Olá, queridos alunos, queridas alunas, sejam todos muito bem-vindos à nossa aula de hoje. Eu sou a professora Marilaine e hoje nós vamos estudar a aula 53 de Língua Portuguesa para o nono ano. E para esta aula de hoje, você já vai precisar providenciar os seguintes materiais: seu caderno de Língua Portuguesa, caneta, lápis, borracha e apontador, para que você faça as anotações do que nós vamos estudar. E o assunto a ser estudado hoje são as relações semânticas, ou seja, as relações de significado das palavras. Essas relações semânticas recebem alguns nomes. Então, hoje nós vamos estudar estas relações: a sinonímia, a antonímia, a hiperonímia, a homonímia e a paronímia. Muito bem, uns nomes bem complicadinhos, mas é só o nome, né? O assunto é fácil. Os objetivos para essa nossa aula são conhecer, então, as relações de significado entre as palavras por meio da sinonímia, da antonímia, da hiperonímia, da homonímia e da paronímia. E também treinar a grafia dessas palavras. Vamos começar então, né, falando um pouquinho das relações semânticas existentes entre as palavras. Então, o uso, né, das palavras dentro de um contexto comunicativo pode gerar diferentes relações de sentido entre estas palavras. Dentro da nossa área da língua portuguesa, existe uma parte chamada semântica. E é a semântica que dedica o estudo ao significado das palavras, frases, expressões, né? Então, trabalha com significado das palavras dentro de determinados contextos. Muito bem. Dessa forma, então, né? Os significados, eles podem receber diferentes interpretações por estarem justamente em situações comunicativas diferentes. Então, é isso que a gente vai hoje estudar aqui nestes grupos de palavras. E vamos começar com o primeiro grupo, que é o grupo da sinonímia. Esse nome, né, tão diferente, tão estranho, nada mais é do que os sinônimos. Então, você já estudou certamente isso em algum momento da sua vida escolar, só não com esse nome. Mas você já estudou palavras que possuem sinônimos, ou seja, cujo sentido é semelhante, né? Parecido ou até mesmo igual. E aí a gente chama, então, de sinônimas ou de relação sinonímica. Que palavras, né? Aqui eu trouxe de exemplo para vocês, então, onde se estabelece essa relação de sinonímia, ó. Por exemplo, o sinal, que também pode ser chamada de sinaleira, ou ainda de semáforo, ou também de farol. Então, existe uma relação de sinonímia entre estas palavras. Por quê? Porque elas possuem sentidos semelhantes. Também a palavra colóquio, que significa diálogo ou ainda conversa. Eu posso empregar qualquer uma dessas três, né? Porque as três querem dizer a mesma coisa. Da mesma forma, casa, moradia, lar, habitação. Bonito e belo, alegre, feliz, contente. Então, as relações de sinonímia podem ocorrer entre substantivos, adjetivos, né? Entre palavras de diversas classes gramaticais. Então, eu tenho palavras sinônimas, né, que têm o mesmo significado ou ainda um significado muito próximo ou semelhante. Então, essas são relações de sinonímia. Relações de antonímia são o quê? São os antônimos, as palavras que possuem sentidos opostos em seus significados. Então, você já estudou isso como antônimo, né? E aqui você está conhecendo, então, que a relação semântica chama-se antonímia. Exemplos de antonímias, né? Dessa relação de antonímia entre as palavras.
leal e desleal, bonito e feio, limpo e sujo, claro e escuro, rico e pobre, alto e baixo, bem e mal e assim por diante, né? Nós vamos sempre ter aí uma palavra que é oposta ou de significado contrário à outra, né? E quando eu tenho palavras de significados contrários ou de significados opostos, eu digo que existe uma relação de antonímia entre elas. Vamos falar também um pouquinho sobre a hiperonímia, tá? Que tipo de relação é essa? É quando uma palavra possui um sentido que vai englobar um conjunto de outras palavras. Não seria propriamente um sinônimo, né? O que, que eu tenho que pensar aqui? Que uma palavra, ela engloba um conjunto de várias palavras porque existe uma aproximação com o sentido, né? Com o significado, tá? Muito bem. Essas palavras que pertencem, então, a esse conjunto, a esse grupo de palavras, eu vou chamar de hiponômios. Então, a palavra, né, maior lá, que representa o conjunto, é o hiperônimo. E as várias palavras que formam esse conjunto são os hiponômios. Né? Os nomes são bem complicadinhos, mas não é difícil da gente compreender. Vamos observar essa tabela que a professora construiu aqui, ó. Então, do lado esquerdo, né, nessa primeira coluna, estão os hiperônimos. Então, são palavras que vão representar um grupo de palavras. Então, insetos. Insetos é um hiperônimo que pode representar os hipônimos. Borboletas, mosca, mosquito, que mais? Pernilongo, formiga, abelha, enfim, todos os insetos, né? Esporte. Esporte é o hiperônimo que vai representar os hipônimos. Natação, futebol, voleibol, basquetebol, handebol, né? Skate, surf, enfim, todos os esportes. Então, os esportes são os hiponômios. E a palavra que representa tudo isso é o hiperônimo. O mamíferos. Mamíferos representam os hiponômios. Vaca, cachorro, gato, né? Todos os mamíferos. Profissões. Profissões é o hiperônimo que representa os hiponômios. Professor, médico, advogado, secretária, enfim, todas as profissões, né? Então, aqui é fácil de distinguir. O hiperônimo é a palavra maior, é a que representa o grupo. E o hiponômio são as palavras que formam o grupo, ok? Usa essa dica, então. Vamos falar também um pouquinho das relações de paronímia, que nada mais são do que as palavras parônimas. Então, esse fenômeno da paronímia ocorre, né, quando as palavras têm significados diferentes, mas significantes, ou seja, a estrutura da palavra é parecida, né? Então, são palavras escritas e faladas quase da mesma forma, mas que apresentam ali uma pequena diferença de uma letra, né? E, claro, possuem significados diferentes também. Então, aqui eu trouxe para vocês algumas palavras que são parônimas, né? Onde se estabelece essa relação da paronímia. Então, primeira lá, ó. A professora grifou de vermelho o que tem de diferente numa palavra e na outra, né? E atrás está o significado. Então, cumprimento e comprimento. Quantas vezes a gente também se confunde na hora de escrever essa palavra? Então, uma escreve com U e a outra com O. Então, assim, ó, a escrita delas é muito parecida e a pronúncia também. Mas elas têm significados diferentes, né? Porque cumprimento com U significa saudação, é quando é o ato de cumprimentar alguém, né? De dar um bom dia, uma boa tarde. O comprimento com O
se refere à extensão, ao tamanho, então o comprimento do tecido, né? O comprimento da quadra. Então é o tamanho, a extensão. Temos também soar e suar. Mudou só uma letrinha, né? Soar com a letra O significa bater. Então o sino vai soar, né? Ele vai bater. E suar significa transpirar, né? Eu suei muito. Então, transpirei muito. Então, vamos cuidar aí com o significado. Cavaleiro, só com a letra L, e cavalheiro com LH. Qual é a diferença desses dois, né? Também não é muito difícil, porque cavalo é só com L. Então, o cavaleiro é aquele que anda a cavalo, certo? Já o cavalheiro com LH é o homem educado e gentil. Muito bem. Absorver e absolver. Essa aqui é muito parecida. Eu tenho a letra R aqui nessa primeira grafia. Então, absorver com R significa sorver ou consumir, né? E absolver com a letra L significa perdoar. Então, por exemplo, o réu foi absolvido, foi perdoado, né? Trafegou e traficou. Aqui nós temos uma escrita até bem diferente, mas temos uma pronúncia muito parecida. Então, o trafegou com E e com G se refere ao trânsito. E o traficou com I e com C representa o comércio ilegal, né? O comércio proibido. Muito bem, então, ó, isso aqui são exemplos de algumas palavras parônimas, onde a gente tem essa relação chamada de paronímia. Muito bem, vamos falar também da relação de homonímia, que é quando nós vamos ter palavras com significantes iguais, porém significados diferentes. O que são essas palavras, então? São palavras homônimas, aquelas que têm a mesma forma, a mesma escrita, porém significados diferentes. Dentro dessas relações de homonímia, nós vamos ter ali os homônimos perfeitos. Quando que eu tenho um homônimo perfeito? Quando eu tenho a mesma grafia, ou seja, a mesma escrita, e também o mesmo som, entretanto, eu tenho significados diferentes para a palavra, tá? Mas eu chamo de homônimo perfeito, porque a escrita é igual e a pronúncia é igual. Aqui nessa tabela, a professora colocou para vocês um exemplo de um homônimo perfeito. Então, tá aqui a palavra homônima, que é a palavra são. Veja, nas três frases que eu vou ler para vocês, a escrita é a mesma e a pronúncia também. Entretanto, quais são os possíveis significados para a palavra são? Primeiro, pode ser a conjugação do verbo ser. Se for a conjugação do verbo ser, né, vai ser empregado então como verbo. Eles são rebeldes, né? Eu empreguei o verbo ser, ok? Qual é o outro possível significado? São pode significar também um santo. E aí, quando ele tiver esse sentido, né? Olha lá o exemplo, ó. Junho é o mês de São João. Então, o são é o mesmo são que eu usei lá em cima na outra frase. Mesma escrita, mesma pronúncia, mas o significado é diferente. Ou ainda, o são pode significar saudável. Estou são e salvo, quer dizer, estou saudável e salvo, ok? Então, isso aqui eu chamo de homônimo perfeito. Mesma escrita, mesma pronúncia, mas teve três significados diferentes. E aí nós temos também uma outra situação. Nós podemos ter as palavras homófonas e também as palavras homógrafas. E isso está tudo dentro dessa relação de
homonímia, tá? Vamos ver então o que são palavras homófonas. Ó, homófonas. Homo, igual. E fone vem de som. Então, de mesmo som, tá? Vamos ver aqui exemplos então de palavras homófonas. O que é que nós temos? O acento e o acento. Observem. A escrita do primeiro acento é só com a letra C. Já o segundo acento é com dois S. Mas ela é homófona, né? Ela tem uma escrita diferente, mas o som é o mesmo, né? Se eu apenas falar a palavra, eu não sei diferenciar o significado. Então, acento com C significa um sinal gráfico, aquele que a gente coloca nas palavras, né? Olha lá o exemplo. Essa palavra tem acento? Então, se se refere à palavra, o acento é com C. Já o acento com dois S é o local para se sentar. Né? Então, olha lá o exemplo. Há algum acento por aqui? Muito bem. Então, dentro da frase eu consigo compreender o significado, né? Por quê? Porque a pronúncia é exatamente igual. O mesmo também ocorre com as palavras homófonas, cozer e cozer. O primeiro é com S e o segundo é com Z. E obviamente que também eles têm significados distintos, né? Cozer com a letra S significa costurar. Então, preciso levar essa calça para cozer, para costurar. E o cozer com Z é cozinhar. Minha avó cozia muito bem, né? Cozinhava muito bem, certo? Então, ó, homófonas de mesmo som. A escrita e o significado são diferentes. E ainda esse último grupo, né? Das palavras homógrafas. Homo, igual. E grafia, escrita. Então, homógrafas de mesma escrita. Só que a pronúncia aqui vai ser diferente. Então, olha só nessa tabelinha aqui, as palavras homógrafas. Então, aqui eu tenho gosto ou gosto. Não sei. A escrita é a mesma, mas a pronúncia é diferente, né? Vamos ver qual é a pronúncia correta de acordo com o seu significado. Então, gosto, conjugação do verbo gostar. Eu gosto de amendoim. Né? Com esse O mais aberto, com esse som aberto. Agora, gosto, som fechado do O, significa sabor. Esse doce tem gosto de amendoim. Então, essas são homógrafas. Da mesma forma, colher e colher. Né? Também tem a mesma escrita, mas uma tem pronúncia com o som aberto e a outra tem a pronúncia com o som fechado. Então, colher, colher, utensílio doméstico. Tome uma colher de sopa, ok? E colher é do verbo colher, né? Vamos colher morangos? E ainda, uma terceira palavra que também é homógrafa, né? Você já deve estar pensando em várias aí. É só você ir pensando ali nas palavrinhas, por exemplo, jogo e jogo, né? Também é uma homógrafa. Então, começo e começo. Bom, como substantivo, né, que significa início, nós temos a pronúncia mais fechada, começo. O começo da história eu já sei. E começo é do verbo começar. Eu começo às 7 horas no trabalho, né? Então, essas palavras de mesma escrita são homógrafas. A escrita é exatamente igual. Mas a pronúncia é diferente e os significados também são diferentes, né? Então, aqui você pode conhecer vários grupos de palavras onde se estabelecem essas relações de significado que a gente chama de relações semânticas. Vamos agora, então, para os exercícios, né, pessoal? Que chegou aqui a parte de você praticar todas essas palavrinhas que você aprendeu hoje, né? Essas relações de significado. Muito importante, então, que você faça as atividades.
Obrigada pela sua atenção e nós nos vemos nas próximas aulas. Até mais!